Pessoal, tô indo ali, eu ia buscar a Lana hoje. Olha só o que aconteceu. Eu tinha que levar a Lana hoje, não deu certo. A Ana ia no dentista e já ia levar a Lana, né? E aí depois eu ia só buscar a Lana. Só que aí depois ela falou que não precisava, como ela tá vindo tarde da rua. Mas a Vitória foi com ela. E aí falou pra mim não precisar buscar a Vitória, não buscar a Lana. Porque como ela já tava vindo da praça, mas a Vitória já é 3 e pouco. Ela falou, não precisa vir buscar a Lana também não, deixa tudo pra minha. E aí o que eu fiz? Eu saí lá de casa correndo. Porque elas vão pegar elas no público, elas estão na sorveteria curtindo. Eu vou querer sorvete, não quero nem saber de nada. Porque isso, já 2 vezes que elas fazem isso comigo. Vai pra sorveteria e não me chama. E hoje eu vou dar um barraco, hoje eu vou fazer um show com elas. Peraí, pessoal, vou filmar pra vocês a cara delas. Peraí, quero ver a cara delas. Gente, olha o tanto que eu andei lá no finalzão pra vir atrás delas. Não precisa buscar a Lana, não, porque eu já tô aqui. Ela é mais Vitória. Eu já tô aqui. Eu já pego a Lana no ponto. Aí pra você não cansar. Isso aí é pra mim não tomar sorvete. É isso. Mas eu sou desaforada, gente. Elas não me conhecem, não. Ela não me conhece, não. Eu vou chegar lá, vou filmar elas com a cara dura. Tô chegando, gente. Já cheguei no ponto da escola da Alana. Olha pra cara delas. Quero olhar bem pra cara delas. Elas tomando sorvetinho e eu sem. Aqui. Vou mostrar pra vocês quem são elas. Viu? A minha filha e a tia dela. A mãe da Alana. Tomando sorvetinho, me chama não. Na hora de buscar a filha dela, ela é boa. A outra, na hora de eu fazer as coisas pra ela, é boa. Então, pera aí. Vou fazer um barraco aqui. Bonitinho pros seus caras, né? Aqui, pessoal, ó. Aqui, ó, eu sou desaforada, ó. Você tá vendo, gente? Na hora de buscar a filha dela, no sol quente, eu venho. Agora, não tomar sorvete, não precisa vir, não. Eu falei, é golpe. Pô, pega o meu que eu já tô sentando logo aqui. Gente, mas vocês é desaforada. De contar, não quero nem saber. Ainda tira foto e me manda. Eu falei, eu vou fazer uma surpresa pra essa. Já gastou. Anda lá, pega a minha bola aí. Dá uma bola de sorvete aí, moça. É. Quer que tem um monte de frutinha dentro, esqueci o nome. Isso. Meu bancário vai pagar, né? Isso. Eu vou pagar nada, vocês vão pagar. Eu espendurar a Vitória, eu vou pegar a Luna lá no ponto e espendurar ela aqui na sorveteria. Aí de volta vem, passa e pega ela. Se tiver dinheiro também, viu? É, vem rápido. Não, mas vim, gente, você deve saber. Ela só vê a Luna ali, pô. Não, eu falei, eu vou pegar no pulo, que é perigo até esconder o sorvete e jogar dentro do lixo. Eu falei, não, vou pegar as no pulo. Menina, olha, cascão. Olha. Ela pegou cascão cada barulho. Oi? Chocolate. Tudo por conta da Ana e da Vitória. Rodou na praça, pessoal. Foi nas lojas tudo. Só você vendo. Aí na hora da bomba é eu. Amanhã, a hora da bomba do sol quente é eu. As 2 vezes, né? Agora. Eu falei, eu gosto tá ali, gente. Mas tá querendo dar um golpe. Tá preparando o bolso aí, né? Aí, mulher de. Não, já tô com uma praça. Chefe, é isso, pessoal. Obrigada, moço. Comigo é assim, viu, gente? É um desaforo que ela fez comigo. Vou ficar aqui, tomar meu sorvete. Deixa eu tirar daqui. Filmar o povo ali. Ainda mandou um áudio pra mim, vai cair agora, viu? Nem vou ouvir seu áudio não, porque eu já tô no lugar da benção. Aí. Poxa, eu tô respirando fundo, ó. Tá um calor. Eu vi no... Já foi o que é, que ele foi. Não vou acontecer um negócio ali agora, antes de ir logo lá. Não, tô sem gracinha, barro. É bom que o cara chegou de velho, que é brigando, tem que pagar o nosso ainda. Sai, eu vou meter o pé na carreira. Daqui a pouquinho, só terminar aqui. Nossa, a Bianca, que eu vim falando com a Vitória, tem 2 reais pra mim, 2 reais. Nossa, e ligou a doida na estrada. Nós já passamos mal de tanto. Aí vai falar, que vem, né? Olha como é que eu vejo. Ó, pegar a Luna, bota uma felizinha. Não precisa vir, não. Você não cansar. Ainda falou, ó, gente, falou pra mim, não cansar. Logo deu. Logo deu, eu gosto de bater perna.
Tá. Então, não foi que eu vou deixar essa mulher pra aliviar. Pra aliviar, queria aliviar o bolso dela, meu, seu, sei lá de quem mais, nem sei mais do que eu tô falando. Falta, hein? Come ela. Quanto é que nós comemos na casa? Torta. Uma burra e uma torta e um capa. E agora não quer pagar o sorvete pra coitada da irmã. Tá. Nona tava passando mal, tanto ir na e cada loja nós entrava na fila. Toda hora. Ah, não, foi umas 10 lojas mesmo. Só experimentando roupa. Comprou quantas? Só. Meu Deus. E a Tiana me dando ideia. Ah, vamos levar, mandar a mulher guardar aí pra semana que vem sua mãe vir comprar. Ela segue que eu tenho a ver de compra dela, que ela tá olhando em loja. Eu falo que eu vou passar a semana que vem pra comprar. Coitada que eu tô sofrendo a mão desse povo, esse povo tá vindo diante de mim, gente. Não é de hoje, não. Ela me aguardou lá. Até no farmácia já foi. Os três. Tá com reais. Eu vou dar gloss. É, essa vida aqui é muito gostoso. Achei um gloss perfeito naquela loja. Nós compramos o seu gloss. É. Mas você comprar agora descongelado, não vai não bala não. Se você pegar não tiver saindo. Ele vai ver aí de repente. É. Pessoal, a Ana já pagou meu sorvete. Da Vitória. Ela não tá nem boa pra fazer vídeo. Por quê, pessoal? Porque eu vim atrás dela mais Vitória. Não, pode ficar aí pra descansar, eu levo a lona. Eu falei, eu levo, eu vou pegar no pulo. Mas eu vou descontar do pagamento no final do mês, pessoal. Pra sua testa. Ah, mas eu vou arrumar uma briga. Tá, de uma bola só vou descontar o meu pagamento. Eu tava vendo a Ana mansinha, não, ela já tá aqui em cima. Eu falei, vou atrás dela no pulo. Nem se você não falasse que não ia tomar sorvete, não mandasse foto, eu ia vir do mesmo jeito. Eu ia vir no piscar de olho. E mal corri tanto, pô, faço muito tempo. Se nós não tivéssemos a sorveteria, nós estávamos na padaria. Pois é. A Vi falou assim, a mãe vai vir não. Eu falei assim, vai, que eu tô escutando barulho de carro e ela tá andando. Eu só falei, mas minha mãe vim correndo o ponto da Iana. Eu falei, não, vou pegar no pulo. Porque se eu chego aqui, o sorvete já tem acabado, você vai querer pagar, né? Ai, gente, isso aí é demais, né? Se nós não tivéssemos aqui, nós estávamos na padaria, né? Nós estávamos no supermercado. Pois é. Comi coisa gostosa, porque já comeu e não trouxe nem pra mim. Pra coitada da Alana. A tortinha sim. Só caiu no buraco da net. Neve. Só tá bom, tá lá. Tá? Foi menor que isso. Duas bocadinhas. Duas e meia. Eu nem puxei. Joguei assim, duas e você jogou ali, jogou a colher e pegou. Ai, Vitória é a comédia, gente. E aí, só vamos esperar a Lana, né? Quantas horas? 4h07. É 4h40 mais ou menos. Tá, a Gena foi buscar a Lana. Ui, e a Lana já tá lá na frente, ó. Eu amo a parte de buscar a Lana, de trazer não, mas de buscar. Por causa da sombrinha aqui do lado aqui, né, Vim? Pra ver o tempo, como é que tá? Friozinho, devagar. Tá um friozinho, não tá, gente? Já tá esfriando. Qual é que é gostoso? Tá? Dá um pedaço pra mim, Vim? Nossa, ela é amorosa. Dá um pedaço pra mim?
Acabou, filha? Acabou o picolé? Acabou? Dá um pedaço pra Vivi. Gente, que isso, filha? Tem nada pra Vivi, não? Eu vou marcar na minha agenda e tá pensando. Vai, vamos. Meu Deus. Então ela perguntou pra dar um pedacinho, ela falou com o picolé. Dá um pedaço pra Vivi? Vamos olhar pra Vivi? Você sabe quem toca esse picolé? Fui eu. Fui eu, Deus do céu. Minha do céu. Quem você tá puxando, minha filha? Vivi, dá. Tchau. Desaforada, ainda vai correndo atrás do Vitória. Não quero mais você. E pra tia, você vai dar pra tia? Pra tia, você dá? Amor. Não tô entendendo você não, minha irmã. Amor, ah, tá esquina. Bebê. Não cai, não. Ela tá toda poderosa no look, é? Essa lana.